Quantos elementos amam aquela mulher? Bora, Gil! Quantos homens deram emprego? Alô, Gilberto! TV Estado é nosso. Alô, Romano, nós nascemos um pro outro. Quem é turista, levanta a mão. É melhor que eu esqueça. Fala, Gilberto. Bem-vinda, minha galera! Está no ar o nosso Som de Papo Folia. Esse som de papo especial de carnaval. Afinal, é carnaval. É um carnaval diferenciado, mas é dia da gente se divertir, é dia da gente cantar, é dia da gente comemorar. Comemorar, sabe por quê? Porque muitas atrações vão estar passando por aqui. Entre elas, Cláudia Leite, Ivete Sangalo, Daniela Mercury, Afrodisíaco, Olodum e muito mais. E você de casa sabe, todo carnaval a gente tem que escolher a melhor música. E o carnaval de 2021 não vai ser diferente. No Som de Papo Folia, você acessa a nossa rede social e você escolhe de lá qual a melhor música do carnaval 2021. Será a música de Ivete? Será a música de Cláudia Leite? Será a música do Babado Novo? Será a música do Durval Lelis? Será a música do Belmarx? É você quem vai dizer qual é a melhor música do Carnaval 2021. E como você sabe, diversão garantida é aqui, para qualquer lugar do Brasil e qualquer lugar do exterior. Começando com chave de ouro, a gente vai bater um papo com essa banda. Essa banda que tem 35 anos de muita trajetória, muito sucesso consagrado, não só aqui no Brasil, mas também fora do país. Lá no exterior, essa banda tocou bastante e ela teve o seu prefixo de verão, ela teve a sua baianidade na Go, ela teve a sua crença e fé, ela teve grandes sucessos e a cantora da banda vai estar batendo um papo comigo. Afinal, alô Bena e Jairan, Banda Mel, a nossa Banda Mel do Brasil. Alô, conta pra gente como é que é pela primeira vez não estar tendo o carnaval pra você. Qual é o sentimento que você tem? E conta um pouquinho dessa história da Banda Mel do Brasil para todo mundo curtir e logo em seguida relembrar os momentos da Banda Mel no Carnaval 2020. Roda aí! Olá, gente! Esse ano não vamos ter nosso carnaval maravilhoso. É triste para vocês, é triste para mim, é triste para todo mundo, aliás, não só o carnaval, mas as nossas festas, os nossos encontros de alegria, né? Mas é por uma boa causa, né? E que estejamos prontos, tanto fisicamente quanto espiritualmente, para levar essa alegria em 2022 para todos. Vai ser maravilhoso, que a gente vai tentar não esquecer, mas tentar amenizar, né? Um pouco do que foi 2020 e agora esse início, acho que até o meio de 2021 a gente vai ficar ainda quietinho por aí, né? E viva a vacina e que ela venha nos trazer segurança para abraçar de novo, sentir o calor humano, que é o que a gente está sentindo muita falta. Mas vamos sorrir para espantar essa tristeza, viu? Porque tudo vai passar. Quando me perguntam assim de um momento mágico que eu tive no carnaval, um momento super especial, eu tenho vários, não vou mentir que eu tenho vários. Mas eu acho que o meu primeiro carnaval em Salvador, quando eu pude conhecer o carnaval de Salvador, sentir a primeira energia, foi em 1988. E eu estava descendo ali a Avenida 7, em direção a Castro Alves. E quando abriu a Castro Alves, ali eu vi aquele monte de gente de branco, um bloco imenso, e eu perguntei ao meu irmão naquela hora, o que foi isso? O que é isso? Que coisa linda essa, eu me arrepiei toda. Aí ele é o bloco Filhos de Gandhi. Eu falei, nossa, eu quero sair nesse bloco. Ele, impossível você sair, porque só sai homem. Aí eu disse, mas um dia eu vou sair nesse bloco. E eu ameacei mesmo, eu disse, eu vou mudar o conceito disso. Por que mulher não pode sair? Mas foi maravilhoso.
maravilhoso ver aquele tapete branco descendo ali a Castro Alves. A gente ficou maravilhado. Eu fiquei emocionadíssima, muito emocionada. Eu acho que para mim foi assim um momento top do carnaval. E meu momento top como artista foi a entrada no Campo Grande. Primeira vez que eu tive que entrar no Campo Grande e todas as TVs ali concentradas. E era um momento em que eu tinha que cantar. Era um momento que eu não podia errar. Sabe, a menina com medo dos erros, né? Começando a pensar artisticamente, mas ainda não se sentir artista. Esse é outro momento muito importante. Eu queria que essa fantasia fosse eterna. Quem sabe um dia a paz vence a guerra e viver será só festejar. Laia. Joga no moioiô, cachaça tem todo dia. A boca que me dangola, minha cara da Bahia. Joga no moioiô, cachaça tem todo dia. A boca que me dangola, minha cara da Bahia. É jumbo, jumbo, jumbo. E mexe, mexe. Estraga, estraga, devagar, hein? É rendezvous. La société, isso aqui me vai no mangue, com medo de revelar. Aie, do rala-rala-nha, brinde na praça, a moça com dela na tri, balança. Levo, devo, despoar, a malho de mulher dama. Levo, devo, despoar, xaxó, a malho de mulher dama. E palito, tem michete, saramuçu, maculele. Tem pó de chu, que vai acabar seu caludo. É doer quando não tem, e é de lenha quando só tem amor pra dar. Ei, ei, se liga na salsa, vai. Isso aqui tem mãe no mangue, aqui não dança, com medo de revelar a sua herança. No rala-rala-nha, a moça quando ela ladri, balança. Levo, devo, a Mario de mulher dama. Levo, devo, com xaxó, a Mario de mulher dama. E vale tem michete, saramuçu, macu, ali tá gostoso, ó. Tem pó de chu, seu caludo. É de doer quando não tem o que comer, e é de ganhar quando só tem amor pra dar. Hey, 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 hey. É tão bom lembrar o sucesso da Banda Mel. Quem não lembra dessas grandes músicas que marcaram época na época do Bloco Mel, do Bloco Melomania, e você aí em qualquer lugar do Brasil, as micaretas que a Banda Mel participou, né? E com certeza ainda vai participar por muitos anos essa Banda Mel, que é consagrada na nossa história da música baiana. Beijão ao Bened, beijão a todo mundo da família da Banda Mel que emplacou grandes artistas, que a gente deixa registrado aqui esse abraço forte para todos que fizeram parte da história dessa grande banda. Agora eu vou mudar um pouquinho de cor. Eu tô aqui de preto, tô de azul, mas eu vou cantar um trecho de uma música, Nação Rastafari. É verde e vermelho, amarelo e preto, há um arco-íris no céu quando passa o Olodum. É o que diz a Nação Rastafari, é o que diz a nossa cultura afro-brasileira. Afinal, Bloco Afro, Banda Afro,
a gente está representado hoje aqui no Som de Papo por essa banda querida, Olodum. Eu bati um papo com o meu querido Matheus Vidal, ele, vocalista, um dos vocalistas do Olodum. Matheus, conta pra gente a saudade que tá batendo forte lá no peito do nosso carnaval, não tá indo pras ruas, o bloco Olodum, o trio independente, vocês fazendo show nos palcos, os ensaios, as terças da benção, saudade gostosa. Como é que tá sendo esse sentimento para você, para toda a família do Olodum? E vamos relembrar um sucesso do Olodum do carnaval passado. Vamos lá? É com você, Matheus Vidal. Olodum! Alô, galera do programa Som de Papo Folia, do meu amigo Gilberto Romano. Eu sou Matheus Vidal, um dos cantores do Olodum. E nessa época, nesse período que aí a gente deveria estar se preparando para o carnaval, é triste saber que não vamos ter a nossa folia esse ano. E no ano passado toda a cobertura maravilhosa da turma aí do Som de Papo Folia. A gente lembrar das coisas boas, né? E uma das coisas boas, além do desfile do Olodum, que a gente mostrou aí os nossos grandes clássicos, foi praticamente o lançamento do novo sucesso do Olodum, que foi com participação do Carlinhos Brau. Olha a camisa aqui, ó. Mãe Rainha do Mar, Sereia, a música Mãe Já. E uma música que a gente está continuando a trabalhar, porque em breve vem novidade e exclusiva aí para a turma do Som de Papo. Em abril, o Olodum vai estar preparando um EP com músicas inéditas e no segundo semestre a gente vai estar lançando para vocês. Um abraço, meu amigo Gilberto Romano e toda a turma do Som de Papo Folia. Mãe Rainha do Mar, Sereia. E um bom carnaval, um carnaval virtual para todos vocês. Minha Isis na canta acima, queda de achu. Mulher Maria, eu sou Olodum. Minha Isis na canta acima, queda de achu. E aí? Mãe Mulher Maria, eu sou Olodum. Olodum, tudo fica mais bonito você estando perto. Você me levou ao delírio, por isso eu confesso, os teus beijos são ardentes. Quando você se aproxima, o meu corpo sente, os teus beijos são ardentes. Quando você se aproxima, o meu corpo sente. Vem pra cá, deusar no amor. Oh, nana. Vejam uma flor Olodum ao passar na avenida, todos cantando felizes de bem com a vida, caminhando lado a lado. Formamos um belo casal, somos dois namorados no swing dessa... É isso aí, né? História do Carnaval de Salvador tem que ter Olodum, tem que ter os nossos blocos afros, a nossa cultura baiana, a nossa cultura afro. E continuando nessa linha da cultura afro, ele que faz uma mistura de estilos gostosas, ele que é um cara que é sucesso total, grande representante da nossa música baiana, ele que no ano passado, no Furdonço, fez o cara aqui se emocionar, nada mais, nada menos do que Pierre Onassis, banda Afrodisíaco. Pierre, como é que tá o carnaval de 2021 para você? Conta pra gente. Olá, gente. Pierre Onassis, Afrodisíaco. Estou aqui passando primeiro para agradecer o carinho de todos vocês. E olha só, alguns momentos marcam as nossas vidas, é claro. E para o Afrodisíaco em especial, o Furdunço do ano passado foi um momento mágico.
muita gente. Foi a minha primeira experiência no Furdúncio, eu fiquei impactado e eu tenho certeza que todas as pessoas dali também se emocionaram, aquela multidão atrás e as músicas do Afrodisíaco na boca do povo e as pessoas se emocionando, foi algo extremamente especial que marcou meu coração. Obrigado, obrigado Salvador, obrigado Brasil, né? Que é o Brasil inteiro no Furdúncio que antecede ao Carnaval. E a música que a gente está acreditando muito que vai tocar no coração das pessoas chama-se Paradise, uma música que tem a participação especialíssima do nosso amigo cantor Saulo Fernandes. Pois é, Saulo participa dessa canção muito gentilmente e vai ser com certeza algo que vai chegar no coração de vocês. Um beijo no coração, som de papo, meu amigo Gilberto Romano. Beijo no coração, a gente se vê. Afrodisíaco, dona de toda a beleza, a prova que o amor é bom. Enfim, beijo no coração. Segura que tá chegando aí. É afro. Aham. Simão! Tá de brincadeira comigo? Pra que tanta beleza? Tá de brincadeira comigo? Oh, yeah. Deixa a descaração. Tá de brincadeira comigo? Desse jeito não dá. Não brinque com meu coração, que ele pode se apaixonar. E aí? Tá de brincadeira comigo? Pra que tanta beleza? Tá de brincadeira comigo? Deixa a descaração. Tá de brincadeira comigo? Oh, yeah. Desse jeito não dá. Não brinque com meu coração, que ele pode se apaixonar. Olha aí! Ela batuca, batuca, batuca assim. Oh, yeah. Ela batuca, batuca, batuca em mim. Batuca. Ela batuca, batuca, batuca assim. Oh, yeah. Ela batuca, batuca, batuca em mim. Beija ele, beija ela. Beija ela, beija ele. Beija na boca dela. Beija na boca dele. Falando ainda na banda que representa a nossa afro-baianidade, é claro que nós temos o Olodum, o Afrodisíaco, e essa não podia faltar aqui não, sabe por quê? Ela mora no meu coração, essa banda comandada por Dan Miranda. Já adivinharam quem é? É isso mesmo, Araqueto. O Araqueto conhecido com seus grandes ensaios, o Ensaio do Ara. O tradicional desfile do Araqueto no Carnaval é inigualável, afinal, no som do Araqueto, balançou. Eu quero saber, Dan Miranda, tá sentindo falta da folia? Tá sentindo falta do Carnaval 2021? E vamos relembrar você no Carnaval passado, comandando as festas nos grandes camarotes de Salvador. Dan, é contigo. Fala galera, aqui é Dan Miranda da banda Araqueto. Tô aqui para desejar um feliz carnaval em casa para todo mundo. Esse ano, infelizmente, a gente não vai poder estar na rua fazendo o que a gente mais adora fazer. Mas em 2022, se Deus quiser, estaremos todos de volta, inclusive com esse programa espetacular. Um abraço especial pro meu querido Gilberto Romano. Valeu, bom carnaval para todos. Maria. Por que não vem me buscar pra me mostrar as flores? Eu quero passear na Praça da Paixão, na Rua dos Amores. Por que não vem me buscar pra me mostrar as flores? Eu quero passear na Praça da Paixão, na Rua dos Amores. Traga o amor, traga o amor. Existe o veraneio, vai da best, dança agarradinho na chola de mar. Te encher de amor, te encher de amor. E no teu sorriso e esse sentimento
Porque não vem me buscar pra me mostrar as flores. Eu quero passear na Praça da Paixão, na Rua dos Amores. Porque não vem me buscar pra me mostrar as flores. Eu quero passear na Praça da Paixão, na Rua dos Amores. Pra amor, pra amor. Se chover a gente faz a peste, dança agarradinho na chuva. Te encher de amor, te encher de amor. Quero teu sorriso e esse sentimento transbordando. Ai, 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 ai. Não tire seus olhos de mim, neném. Ai, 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 oh, oh, oh. Ai, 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 ai. Não tire seus olhos de mim, neném. Ai, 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 oh, oh, oh. Ai, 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 ai. Não tire seus olhos de mim. E é isso aí, né? Como diz o velho ditado, araqueto é bom demais. É a nossa cultura, é o ara. Grande da Miranda, forte abraço aqui do seu amigo Gilberto Romano. E você que está em casa, é hora de levantar o seu astral, levantar a sua autoestima. O programa acabou? Ainda não. Ainda tem muita coisa gostosa. Ainda tem pagode, ainda tem reggae, ainda tem axé, muita música baiana para você de casa curtir. Agora, eu quero saber de uma terapeuta como é que eu faço nesse período de carnaval virtual para minha estima não cair, para eu ficar alto astral. É com você, auxiliadora Paiva. Conta pra gente como é que a gente faz pra gente levantar essa autoestima. E você de casa já sabe, próximo bloco tem pagode total aqui no nosso Som de Papo Folia. Dora, é contigo. Conta aí pra gente como é que a gente faz para elevar a nossa autoestima. Meus leitores amados, eu, como vocês estão vendo, já estou em pleno ritmo de carnaval. Só que esse ano o meu carnaval será diferente, assim como o de vocês. Nós, em função da pandemia, não teremos aquela aglomeração na rua, Praça Castro Alves, Farol da Barra, Campo Grande. Mas nós teremos o nosso carnaval virtual com muitas e muitas atrações. Ivete, Daniela, Cláudia, ou seja, nós vamos trazer a alegria da rua para o conforto do nosso lar. Pois é, e é justamente sobre isso que eu gostaria de falar com vocês. A oportunidade que nós vamos ter de trazer essa alegria para dentro da nossa casa e iluminar o nosso ser. Ou seja, não temos o carnaval na rua, mas temos o carnaval dentro da nossa casa, com todo o conforto, com toda a responsabilidade conosco e para com todos. Por isso que a partir de agora nós vamos estar cada vez mais antenado nessa estrutura que o nosso portal Som de Papo vai trazer. O nosso carnaval virtual. São muitas e muitas atrações. São horas e horas de grande divertimento e de muita alegria. Como você vai estar nessa parada? Nós dizemos a vocês. Acesse www.somdepapo.com.br e lá você vai encontrar uma grande variedade de atrações. Eu, auxiliadora Paiva, responsável pela coluna Positividade, digo a vocês, positivo para o nosso carnaval virtual. Beijos a todos!